Mas, aí eu. Uma coisa é contar uma história. Ah, vou contar uma que nem eu conto a história uhum. da, da. Óbvio, da Tiatonha eu posso falar porque a Tânia me permitiu falar. Mas eu tenho várias histórias dela que eu não vou poder botar o nome das pessoas, uhum. por exemplo. Eu tenho um amigo meu que é tamboreiro que eu não vou poder falar o nome dele porque, como ele trabalha com isso, uhum. ele vai acabar me contando coisas. Uhum. E... e pode trabalhar ele. Mas. É. Mas aí eu tô contando uma história, eu não tô botando nome, eu não tô fazendo nada. Óbvio, o mundo bota o caldo um dessa também, a pessoa provavelmente vai saber quem Sim. é. Mas a... quem é de fora, o meu público vai dar risada da situação, não vai dar risada da pessoa. Exatamente. E eu acho importante isso. Muito. Eu não preciso mirar numa pessoa, a não ser que eu realmente queira mirar nessa pessoa e que ache necessário mirar nessa pessoa, para fazer graça. E isso me falar de religião, Sim. entendeu? Que eu não vou ficar tomando. Levantação para cima de patoqueiro, não é sou besta. É, então, vai, vale a pena falar, vale a pena contar, vale a pena rir, uhum. porque tem coisas que são surreais. Sim. E a é. gente tem que fazer isso, Nelly, que nem eu falo. Esse é um dos pontos também, e aí tu leva isso já na, pro palco, eu já quero trazer mais para cá, porque a gente tem que desmistificar muita coisa. Porque hoje em dia tu, tu bota na internet, claro, tem, tem hoje muita gente fazendo trabalho sério, mas é só o povo falando mal da nossa religião, é o povo falando que a gente só faz maldade. E não é, cara, a gente não não faz, a gente faz. Uh, tipo assim, é que nem eu digo que hoje, se tu vem na nossa casa aqui e tu quer fazer o um mal para alguém, eles vão as entidades vão fazer com que tu mude o teu pensamento tu entenda que não, gente, não é, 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 é como se, eu, o que me incomoda nessa história, é todo mundo dizer que, ai faz mal não sei o que, não sei o que lá, é como se todo mundo, todo mundo fosse o João de Deus, do Sábio Exatamente. Todo mundo é malafaia, todo mundo é. Não, gente, não é. Todo mundo é então, malafia. Todos, todos, todos os evangélicos são malafaia. Sim. Então todos os, é. um, os, os espíritos, eu nem sei o que o João de Deus era, meu Deus. João de Deus era é, o. pai ele, de santo, não é? é ele, eu não sei, aquilo é uma aceita, muito louca. O que, que era aquilo? Era espiritismo? O que era aquilo? Começou com uma filosofia catecista, mas aí não se. Sim, se desperdeu. É, não, então vamos botar de vamos botar Espiritismo, é. foda -se. Não tem outro. É. É, entendeu? Não é todo não é todo espírita que é João de Deus, não é todo todo, todo evangélico que é uma, uma lafaia, uhum, sabe? É. Não dá pra tu generalizar, generalizar né? a coisa, porque é, é, é burra, é uma generalização burra, entendeu? E eu acho que a gente só é generalizado porque só, só se destaca as coisas malucas. É. Mas eu tenho um Aqui pastor é. que falou uma coisa uma vez que me. E eu, eu assistindo ele, né? Eu assisti um. Ele é pastor. Um grizão, assim, toa, ele é pastor e tudo eu mais. Nossa. Eu não sei o nome dele. É o de boné? De é boné, assim, isso. Que ele pegou e falou assim. Uh, perguntaram pra ele, né, ah, pa, uh, pastor, o Exu, ele é o demônio? Aí ele pega e fala que ele não, não vai julgar a crença dos outros, que não sei o quê. E aí teve um agora, um corte que eu assisti dele, que ele pega e fala assim, ó, por que, que nunca.. Uh, é os, os judeus vamos botar assim eu não lembro qual é a, a palavra certa mas por que que não critica os judeus porque eles não são pretos tá eles não a, a... é ele a, tipo cara é isso, isso para mim pegou muito porque a nossa a nossa religião ela vem do preto é. E aí então tipo, aí tudo é demonizado tudo pô eu tô vendo eu tô vendo com gritar gritar vive Israel por Jesus Cristo Amado, algo de errado não está certo. Exatamente. Sabe? É. Vai tem, tem, tem umas coisas que os caras. Eles dão estudo, né, cara? Nada, não, nada, não nada, leem, nada, não... nada. É uma coisa que tu fica assim, gente. É a mesma coisa que a gente fica tipo, ah, oxalá, meu pai, ô oh, grande, sei lá, Deus Alá, sabe? Uhum. É. Não tá mistura, bem. né? É. sabe eu fico cara é umas coisas que sim falta de estudo falta de estudo eu, eu, eu tenho para falar eu olha aí eu vou ser cancelado eu não vou longe até da no, da, da, da nossa doutrina uhum. tem gente que é insuportável sim, sim sim eu, eu, eu tenho uma eu, eu tenho muitos amigos que são da do, do, do tá tem muitos mas tem uma galera do candomblé que é o testemunho de Jeová. Que do, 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 do. gente chata do caralho! Testemunho de Jeová, Tudo tá errado! Nada tá certo, é só os deles que estão certo O é. resto é marmota. Querido, amado, isso se chama dogma, doutrina, linha diferente. Eram nações diferentes, a África não era uma só. Uhum. Eram várias tribos, eram várias nações, uhum. eram várias, várias formas diferentes. As pessoas lidam com as coisas diferentes. Entendeu? Exatamente. O que não dá pra fazer é misturar. Hum. Agora, tu vem dizer que o que é certo e errado. Que... Não é. O meu vai ser. Ai, mas é que o Chapané é vodum e não é orixá. Cara, pra mim é. Sim. O meu é. Ai, eu entendo o conceito de vodum. Mas a gente não tem. Então, tipo assim. Ah, sabe? É, não tem esse conceito. Então, ah, entendo... Ah, que eu... fique aqui dito que vodum não é o bonequinho aquele que tu fica ah. espetando, tá? Ah. Vodum é uma religião que foi. Criada é. lá atrás, muito é. antes. Então, vamos, não, vamos ler sobre. Vou, antes de falar que é o bonequinho é, aquele que tu fica espetando. voodoo é uma coisa, Vodum é uma é, coisa, Vodum é outra bem é. diferente. Vamos ah, ler. É só ler. Vamos ler. Não é difícil. <laughs> Pesquisa. Tem podcast agora. Isso. Sabe? Vai, vários. Sabe? Vários, ouve. Ouve. Não quer ler. Não quer ler. Ouve. O Google foi inventado em 95. É o Google. É. Mas vai pesquisar <laughs> no Google, não vai pesquisar no TikTok. É. É. Essa geração tá pesquisando no TikTok. ó que ódio. No YouTube. Olha oh, que ódio. Sabe? Já não. Já... Gente, a gente já chegou num ponto que a gente tem que pensar no Google e pula a Wikipedia. Sabe? Vai, vai mais além. Sabe?